Acreditamos que há uma espiã se disfarçando de enfermeira nos complexos próximos. Ela tem colocado amostras de sangue em cubos de aparência estranha e os entregado a um cúmplice desconhecido. Talvez você consiga encontrá-los durante um desses encontros ilícitos. Boa sorte. That one's long gone. Você não pode estar aqui! Agora! Vou atirar nela! Someone done a number on that one. Oi! Yeah.